everybody, I am teacher Tamires e hoje nós vamos aprender mais sobre sounds and touch. Só que hoje nós vamos aprender sobre unexpected sounds and touches. E o que é isso? Bem, nada mais, nada menos do que sons e texturas que a gente não presta muita atenção no nosso dia a dia. We hear it, mas nós não pay attention. A gente ouve e não presta atenção. E a mesma coisa com as texturas. We can feel it, mas nós não pay attention. For example, this is a remote. Listen. Sounds relaxing, right? Now pay attention. It feels smooth. Suave. Agora, pay attention. It sounds loud and uncomfortable. Now, kids, pay attention. This is a dog. It feels fluffy. This is a tree. It feels rough. Now, listen. It sounds quiet. This is a ukulele. It sounds nice. Pay attention. It feels hard. Enfim, kids, no nosso dia a dia há vários unexpected sounds and touches. Nós só temos que pay attention. Com a ajuda do Quiet Time, praticamos a nossa atenção plena, ou seja, a mindfulness, e conseguimos perceber mais coisas. Bem, sabe o que eu percebi agora? Que tá na hora de revisar. Quais foram os adjetivos que aprendemos hoje? Repitam comigo. Relaxing, smooth, loud, uncomfortable, fluffy, hard, nice, rough and quiet. Agora é a vez de vocês. Tirem suas fotos dos unexpected sounds and touches do dia a dia de vocês e mandem para a gente. Lembrem da estrutura. Para sounds, this is, nananã, it sounds, nananã. E para touch, this is, tananã, it feels, tananã. That's it, kids. Bye bye.